30 graus. Belândia é muito bom, local e é uma cidade tão querida. A gente estava falando lá atrás, o pessoal trata a gente super bem, tem um carinho com a gente. E a gente quer retribuir isso para vocês através da música, falando do que Deus tem feito nas nossas vidas. Vai fazer na tua vida também, porque a música ela cura, ela liberta, ela restaura a tua vida. E essa geração, uma geração restaurada, é uma tribo restaurada. Por isso que levanta a mão assim, ó. Essa galera que tá aí, levanta a mão assim, ó. Todo mundo aí. Galera, Tribal Generation. Agora aqui nas palmas assim, ó. Oi!
Yeah.
coração aqui. Com certeza, eu posso garantir, Deus marcou um encontro com você hoje. Se você veio até aqui apenas pensando em curtir música, saiba que Deus tem só lá na frente. Ele não quer trazer só música pra você, ele quer mudar a tua maneira de ver, a tua maneira de pensar e a tua vida. Eu queria... Eu leio um texto pra vocês muito legal que diz assim, ó: o plano de Deus é fazer com que o seu povo conheça esse maravilhoso e glorioso segredo que ele tem para revelar a todos os povos. E o segredo é este: Cristo está em vocês. Eu entendo que o Senhor me ama, que o Senhor me ama. Porque você me trouxe aqui hoje, que você me trouxe aqui hoje. Para que eu ouvisse essa palavra. Para que eu ouvisse essa palavra. Não com a palavra do Juninho. Não a palavra do Juninho. Do Oficina G3. Oficina G3. Mas a tua palavra. Mas a tua palavra. E eu, Senhor. E eu, Senhor. Entendo. Que o Senhor. Que o Senhor. É a maior. Experiência que o homem pode ter. Experiência que o homem. E eu quero essa experiência. Eu quero essa experiência. Revela o teu segredo a mim. Revela o teu segredo. Eu quero Jesus na minha vida. Eu quero Jesus. Eu quero Jesus no meu coração. Eu quero Jesus no meu coração. Eu quero a partir de hoje. Eu quero a partir de hoje. Andar ao lado. Daquele que me amou primeiro. Daquele que me amou primeiro. Daquele que morreu em uma cruz por minha causa. Daquele que morreu em uma cruz por minha causa. Perdoa os meus pecados. Perdoa os meus pecados. Perdoa as minhas falhas. Perdoa as minhas falhas. Perdoa todas as minhas loucuras. Perdoa todas as minhas loucuras. Hoje eu moro diante de você. Hoje eu moro diante de você. Todos os meus defeitos. Todos os meus defeitos. Porque hoje eu quero. Porque hoje eu quero. Uma nova vida. Uma nova vida. Porque hoje eu te aceito. Porque hoje eu te aceito. Como meu único. Como meu único. Suficiente. Suficiente. Salvador. Salvador. Escreve o meu nome. Escreve o meu nome. No livro.